No início de 2023, Selena Gomez e Hailey Baldwin foram envolvidas em uma nova polêmica, reacendendo rumores sobre uma suposta rivalidade entre as duas celebridades. Desde que Selena terminou um relacionamento com Justin Bieber em 2018, alguns fãs não conseguiram superar o término e passaram a mandar mensagens um pouco agressivas para Hailey Bieber nas redes sociais. Após uma sequência de posts sobre sobrancelhas que os fãs interpretaram como indiretas maldosas de Kylie Jenner e Hailey, Selena negou que a história toda é uma grande bobagem. Eu vou contar pra vocês praticamente toda a história. Tá, vamos lá. A Selena e o Bieber tiveram um relacionamento intenso que começou em 2011 com muitas indas e vindas, declarações públicas de amor e músicas com indiretas, até terminarem de vez em 2018. Poucos meses depois, o Justin Bieber assumiu o relacionamento com Hailey, com quem já se envolveu em um dos períodos de término dele com a Selena, em 2016. O casamento aconteceu em 2019 e o casal está junto até hoje. Desde então, foram surgindo diversos boatos sobre supostas trocas de alfinetadas e bullying. Em 2021, no Met Gala em Nova York, o Justin Bieber e a Hailey foram recebidos por fãs gritando o nome de Selena no tapete vermelho. Aí um vídeo viralizou mostrando que parecia ser o cantor consolando a Hailey. Em entrevista, ela negou e disse que tinha alguma coisa incomodando em seu olho. Kind of here, but I didn't know if that's what was really going on until I saw the video after. The whole thing of everybody being like, "Oh, he's trying to tell her not to cry," that was not true. I felt like I had something in my eye. When he's like trying to help me, I'm like, "I feel like there's something in my eye. Do you see something in my eye?" And I'm going like this, and he's like, "No, no, no, you're good." Never. The sunglasses were just part of my look. They were just part of my look. I knew I was gonna wear the sunglasses regardless on the carpet for some photos and then some without. I did hear people yelling. It wasn't making me almost cry. Seeing the video back after made me like, damn. It was disrespectful to me, to my relationship. It just was, period, the end. I've endured so much disrespect. There was like a part of me that was just like, another day, another negative slay. Aí em 2023, a Selena recebeu críticas sobre seu corpo quando apareceu na cerimônia do Globo de Ouro, que ela acabou rebatendo com muita classe, dizendo que ganhou peso porque se divertiu nas férias. Pouco depois, a Hailey postou um vídeo dublando um áudio viral que dizia: I'm not saying she deserved it, but I'm saying God's timing is always right. Outra atitude interpretada como provocação a Selena. Aí a situação virou uma treta generalizada em fevereiro de 2023. Quando a Selena Gomez ganhou o posto de mulher mais seguida do mundo no Instagram, superando a modelo Kylie Jenner, amiga de Hailey. Foi então que se formou uma comentada briga de sobrancelhas. A Selena fez um post dizendo que tinha exagerado ao aparar os fios. Depois, a Kylie compartilhou uma foto dando destaque às próprias sobrancelhas e mais tarde fez outra publicação numa ligação de vídeo com Hailey mostrando as sobrancelhas das duas. Alguns fãs acharam que não poderia ter sido só coincidência, mas Kylie negou que tenha sido uma indireta. Tá, resumo da ópera. A única certeza nisso tudo é que todos os envolvidos já negaram que existia alguma rivalidade. A gente sabe que a internet aumenta as coisas. No caso das sobrancelhas, a própria Selena falou que não se sentiu alfinetada. Antes disso, em 2022, a Selena e a Hailey já tinham tentado colocar um fim nos boatos de briga. As duas se encontraram pessoalmente em um evento e posaram juntas para uma foto que teve mais de 1 milhão de curtidas no Instagram. Esse mesmo ano, a Hailey postou um vídeo implorando para os fãs do relacionamento do Justin com a Selena, né? Não superam esse término, para eles pararem de fazer comentários agressivos nas redes dela. Leave me alone at this point. I'm minding my business. I don't do anything, I don't say anything. Leave me alone, please. E eu termino esse vídeo com esse icônico momento em que a Hailey fica snob achando que os paparazzi estão tirando foto dela, quando na verdade estavam tirando da Kylie Jenner. Street, guys! Gorgeous, gorgeous. Hailey. You are the Hailey. Guys, guys, come on, guys, you're gonna knock her over! Seriously! What's wrong with you? Sorry, Hailey.